Rastegawa, Éder Torres, o bombeiro Éder Torres. É, depende. Olha a multidão aí. Chega aqui no palco do time da gente. Vamos fazer essa avenida ficar boa. Margarida, ai, saudade do meu tempo de solteira. Me divertia muito. É casada hoje, é casada. Éder Torres tá achando top, top, top a festa. Mais pra frente, mais pra cá, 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 vem pra cá, vem rodando, vem pra cá. E aí, o que vai acontecer com você? Eu acho que rola. Quem tá ali na frente vai fazer com a gente, pode ser? Segura! A gente atravessa do lado de lá, pode ser? Então vai. Pode ser só mais três, viu? Só. Vocês vão puxar a fila aí. Bora! Yeah.